presidente do Banco Nacional do Desenvolvimento Econômico e Social, Gustavo Montesano, e o secretário de Logística e Transportes, Juvir Costela, fizeram vistoria técnica na manhã desta sexta-feira nas obras de duplicação da ERS 118 na região metropolitana de Porto Alegre. Não, muito feliz de ver a obra aqui sendo concluída, né? Como o secretário colocou, quantos anos parada, secretário, essa obra? A obra parada, que ela vem sendo executada há 20 anos. 20 anos, e aí mostra que não falta só, tem recurso para fazer, falta vontade de fazer, né, secretário? A hora que senta e resolve fazer, isso aqui é prioridade, vamos fazer, agrega valor para o social, agrega valor para o econômico, enfim, parabéns aqui ao Estado e muito feliz de estar usando o recurso do BNDES para isso e é para isso que a gente está aqui. O BNDES é o agente financeiro do trecho em obras de 21 quilômetros do entroncamento da BR-116 em Sapucaia do Sul até o acesso à Freeway em Gravataí. O governador Eduardo Leite determinou que, juntamente com o presidente, fizéssemos a vistoria da obra. O que é que definição? Que esta obra será entregue à sociedade gaúcha, em especial à Grande Porto Alegre, no ano de 2020. Estamos trabalhando para que possamos entregar, quem sabe, até metade do ano que vem. É uma obra que hoje serão investidos 130 milhões para a conclusão do trecho de duplicação da ERS 118. No dia 24 de junho, o governo do estado anunciou a retomada das obras na ERS 118. Recursos não deverão faltar.